O que é que temos aqui? Guaraná Antártica, original do Brasil. Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou Aurélio do Rosário e hoje, como vocês viram pelo título do vídeo, será um vídeo muito diferente. Porque hoje é o dia que eu vou provar bebida do Brasil. Eu já queria fazer esse vídeo há muito tempo e somente hoje estou a ter oportunidade. Vou ao shopping Shoprite, depois comprarei a bebida. Na verdade, não sei se vocês consideram bebida, né? É um refrigerante, Guaraná Antártica. Então, se você já gostou do tema do vídeo, deixe logo seu like, se inscreva no canal, comente mais coisas aqui embaixo para nós fazermos. Para já, bora! Bateria fraca, Guaraná. Pessoal, depois de sair do supermercado, vim aqui nesse mercado. Como vocês podem ver, esse balde de batata que mostrei no começo custa 150 meticais, ou seja, quase 12 reais. Agora aqui, como vocês podem ver, cada favo de ovo aí custa 250 meticais. Em reais seriam 19 reais. Estou aqui com Guaraná, ainda não tomei. E vou basicamente contextualizar algo para vocês. Acho que não é importante, mas vou deixar isso mais importante. Eu não posso tomar mais refresco, ou melhor, todos os refrigerantes que tem gás. Agora tenho que tomar esse tipo aqui, igual o Guaraná, que não tem gás, porque estou com gastrite, vocês todos já devem saber. Inclusive, internei duas vezes, vou deixar um vídeo aqui no card para vocês irem acompanhar lá. E decidi provar hoje Guaraná. E antes eu pensava que Guaraná era bebida, por isso nunca provei também. Eu já sabia que existia aqui, mas não sabia primeiro que era do Brasil e segundo que era um suco ou um refrigerante. Vamos provar aqui primeiras impressões. Vamos fazer unboxing de Guaraná. Uhul. Eu não estou pronto, galerinha! Se inscreva no canal! Bem saboroso, anima mesmo. Tá dar um sabor de um sumo ao mesmo tempo energético. Será que isso aqui é energético? Mas pelo que eu estava a ver, acho que não. Tem aqui proteína, tem também sal. E ingredientes aqui, já vi tudo. E aqui, como vocês podem ver, original do Brasil. E aqui está aquele símbolo que tem na camisa do Brasil, patrocinador oficial. Foca aí, focou? Tá aí, tem aquele símbolo que tem na camisa do Brasil. Até deveria provar enquanto tenho camisa do Brasil, mas está muito doce, né? Curti muito, agora vai ser meu refrigerante favorito. Quem quiser sair comigo, prepare Guaraná e estarei lá. Guaraná, patrocina o canal. E agora, moleque, está rindo, acho que já teve saber. Sabe o que quero fazer agora? Não quer provar? Eu levei um copo aqui e não tomei na botija, então. Na lata, aliás. Quer provar um pouco? Não é cerveja isso? E eu acabei de dizer que não é cerveja, ele me perguntou mais. Não, não é refrigerante, prova. Já provou alguma vez? Não. Tá com vontade de provar? Sim. Só faltava sair também um não. Tem gás, pá. Troll demais. É muito bom mesmo. Gostas? Sim. Quer mais? Posso comprar outras duas latas para ti? Sim. Pessoal, aproveita e se inscreva no canal dele de Free Fire, está aqui embaixo. Como se chama o teu canal? Foguete do Rosário FF. E fala mais sobre o teu canal, o que você faz lá? Faço vídeos de Free Fire. Acho que hoje também sairá um vídeo. Inclusive vai ter um x1 eu contra ele. Vou dar fatality no moleque. Mas joguem com ele, pessoal. Ele é um dos melhores jogadores aqui de Moçambique. O cara é muito bom. Está aqui, Guaraná.
Gostei muito, tem um sabor muito bom mesmo. Teve um youtuber no Brasil que simulou provar um refrigerante e nem tomou. E pessoas disseram que aquele refrigerante era muito ruim. Está aqui, pessoal, Guaraná mesmo, muito top. Não façam isso em casa. Aqui os caras já começaram a saciar. Agora estão a dar só alguns rolês. A água deles também restou pouco, está aí, esse aí está a beber. Amanhã coloco outra, porque daqui a nada vou ter que fechar o pombal para os caras dormirem. Já são quase 18 horas, 10 minutos para as 18, ou seja, 6 horas da tarde. Da tarde ou da noite. Então, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostarem, não se esqueçam de comentar se... posso trazer mais outros vídeos a provar coisas do Brasil. Podem ser produtos físicos, alimentícios, como por exemplo, dessa vez aí foi um refrigerante. Posso provar bolo, posso fazer uma receita que seja fácil de encontrar os ingredientes aqui em Moçambique. Uma receita típica mesmo do Brasil ou de alguma região daí da sua cidade, sei lá. Comente aqui embaixo tudo, me sigam nas minhas redes sociais. Até a próxima, tamo juntos e fui!